Bem-vindos ao canal Chinelos Nise, o melhor do artesanato em seus pés. Deixa o like. Olá meninas, bem-vindo ao canal Chinelos Nise, o melhor do artesanato em seus pés. Hoje é videoaula, então é a continuidade aí do abecedário de pérolas, né? Dessa sequência dele branco com coraçãozinho vermelho. Então hoje chegou a vez da vogal I, né? E aos poucos eu tô colocando as outras, tá bom? Podem ter paciência aí que vai sair, devagarzinho vai. E quem já estiver gostando aí dos vídeos, deixa o joinha, compartilhe os vídeos, comentem. Ajude o canal crescer, né, meninas? Pra poder trazer mais coisas. Que eu tô observando que aqui os alfabetos, esses abecedários, não tá tendo muita visualização. Então, ajudem a divulgar. Às vezes você não gostou, mas alguém gosta, algum parente aí quer fazer, uma amiga que faz artesanato, não tinha visto ainda dessa forma, né, com agulha, e pode se identificar aqui com o meu canal e querer fazer, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou usar pérolas... Então, vou usar pérolas branca e rosa, branca e vermelha, desculpa, branca e a vermelha. Todas número 6, né? A branca e a vermelha, ó. Falei rosa porque tô com outro alfabeto na cabeça. E vou usar a número 4 branca pra fechar. Tô usando agulha, o nylon 40, a tesoura, um alicate pra quando precisar, né? É, se muitas sabem, eu faço com agulha, né? Espero que vocês gostem com agulha, mas tem outros canais aí, esses alfabetos em pérolas, com a mão direita, a mão esquerda, tá? Mas é que eu gostei muito meus trabalhos todos, agora já tem um ano, é com agulha, né? Então, vou colocar 4 pérolas brancas aqui, ó, no fio. E vamos iniciar, né? 4 branca. E escondo o nó dentro da próxima pérola aqui, ó. Vou dar um zoomzinho aqui pra ver se fica fácil a visualização. Vou fazer o total de 4 florzinha branca dessa. Então, aqui já tem uma. Eu coloco mais 3 pérolas brancas. E onde tá saindo o meu fio, ó, que tá saindo desse lado aqui pra cima, eu entrelaço ao contrário aqui pra baixo, assim, ó. Dessa forma aqui. E puxo, né? Apertando bem, né? Sempre apertando bem. Pronto. Agora, eu saio com o meu nylon aqui, nessa pérola aqui da lateral. Puxo. E posiciono nessa aqui, ó, do meio. Pronto. Aqui já tem duas florzinhas, né, ó. É o que eu chamo de florzinha, muitas chamam cabecinha de Mickey, mas... tudo é válido, né? Então, pra mim é florzinha. Parece duas florzinhas. Então, eu coloquei, fiz duas florzinhas. Coloco mais 3 pérolas no fio. Tá saindo aqui pra cima meu fio. Entrelaço ao contrário, assim, né? Faço mais uma florzinha. Ó, já tem 3. Então, são 4. Deixa eu fazer. Aqui, nós, ó, já fiz 4 florzinhas, né? A pérola número 6. Agora, eu vou trabalhar essas duas pérolas aqui. Então, vão essas duas do meio, né? Ó, centrais aqui. Que agora, a gente vai subir o corpinho do I. Que essa partezinha aqui, ó, é essa basezinha aqui do I, né? Então, agora, essas duas pérolas que a gente vai trabalhar é subindo, ó, esse corpinho todinho aqui do I. Então, meu nylon tá saindo aqui do lado de dentro da vogal I. Vou colocar 3 pérolas, ó, 1, 2, 3 pérolas e vou entrelaçar nessa daqui, ó, entrelaço nessa daqui, puxo e vou sair com meu nylon aqui, ó, nessa pérola do meio aqui branca, né, aqui pra baixo aqui, ó, puxo, aperto bem, vou colocar... 2 pérolas brancas. Então, esse passo a passo aqui, a gente vai fazer até alcançar a altura que vai colocar o coraçãozinho vermelho, né? Então, o I é super fácil, ó. E vou entrelaçar nessa aqui. Onde vocês tiverem dúvidas, né, dificuldades, aqui na descrição tem o WhatsApp aqui do canal. Vocês podem entrar em contato, eu podendo ajudar, esclarecer alguma dúvida. Quem quiser mandar um passo a passo, mandar... uma ideia, sugestão aqui pro canal.
Quiser mandar trabalhos feitos com o vídeo aqui do canal, pode mandar por esse WhatsApp, tá? É bem aceito, é bem recebido, críticas, elogios, tá? Tudo é aceito, tudo é válido pra gente tá melhorando, né? E outra coisa, e aqui nesses três pontinhos aqui, tem as outras, tem as configurações aqui do canal no YouTube. Vocês têm como deixar o vídeo mais lento pra vocês verem onde tá passando a pérola, dá zoom, né? E no izinho também aqui em cima tem as outras letras, tá? Pra quem não viu, tem as outras letras desde a A até a I que eu tô fazendo aqui, né? Então, meu fio tá saindo nessa número 6 aqui pra fora, nessa branca. Tô colocando três brancas, ó, na agulha. E vou entrelaçar nessa mesma que tá saindo meu fio. Então, saí aqui de lado. Agora aqui nessa do lado, ó, eu passo a minha agulha. Puxo. Agora eu vou andar nessa branca e nessa outra branca aqui, ó. Nesse sentido, né? Puxo e vou colocar duas brancas, né? Porque eu tô subindo aqui a vogal I. E esse passo a passo, meninas, eu vou fazer umas quatro vezes. Então, já fiz duas, uma vez. Tô na segunda vez aqui, ó. Ó, tá saindo aqui. Coloquei duas brancas, tô entrando nessa aqui assim, ó. Puxo, aperto bem, saio nessa branca aqui, ó, do lado aqui pra fora, puxo. E ando nessa branca aqui, ó, da lateral. E isso eu vou fazendo esses caminhos das índias até... E vou posicionar na pérola que eu quero, ó, que é essa daqui, ó. Coloco três pérolas brancas, entrelaço nela mesmo... Então, eu vou subindo o corpinho aqui até dar a combinação de quatro florzinhas de duas aqui. Aqui, meninas, fiz a combinação de quatro, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Quatro fileiras, né? Fora aquela primeira da base. Então, aqui é uma, duas, três, quatro, né? Subi aqui pra cima, meu nylon tá saindo aqui nessa pérola do meio branca aqui, em sentido o meio do coração. Agora, vamos iniciar com a vermelha. Então, vou colocar duas vermelhas e uma branca. Lembrando que vocês podem fazer da cor que vocês quiserem, combinações que vocês quiserem. Quem quiserem ver sugestões lá de cores e modelos, na minha página no Facebook, Chinelos Nise, tem muita lindeza que as meninas estão fazendo aí, me mandando. Eu tô postando lá. Então, tem de outras cores, muito lindas, combinações preto com branco... Marrom com vermelho, bronze, né, com vermelho, muito lindo. Aí, tá saindo nessa vermelha aqui, coloco duas vermelhas agora e vou entrelaçar nessa branca aqui, ó. Não, coloco uma vermelha e uma branca, quer dizer, uma vermelha e uma branca e vou entrelaçar aqui na branca, ó. E entro nessa branca aqui, ó, tá saindo nessa vermelha... Coloco uma vermelha e uma branca, entro na branca aqui e puxo. Aperto bem e saio, ó, aqui no meio pra fora e puxo. Agora, eu vou sair nessa vermelha aqui, pra essa... Qualquer uma das vermelhas, na verdade, que sair tá super certo. Agora, eu vou colocar três vermelhas... Na agulha e vou, tá saindo nessa vermelha aqui, eu entrelaço nessa outra aqui e puxo. Aperto bem e saio, ó, nessa vermelha aqui pra fora e puxo. Aperto bem. Agora, eu ando nessa vermelha e nessa outra vermelha aqui, ó, assim, e puxo. Aperto bem. Agora, eu vou colocar duas vermelhas. Tá saindo essa vermelha aqui de fora, né, ó. Entro nessa vermelha aqui do meio. Ó, o I é super rapidinho, né, meninas? Ó, aqui já tá quase pronto o nosso coração. Nossa vogal I, quer dizer. Saio aqui pra fora. Eu tenho um coraçãozinho que eu fazer com o I aí. Todo mundo que estiver acompanhando aí meus alfabetos... Eu tô fazendo três sequências de letras em pérolas. Saindo essa vermelha pra fora e vou posicionar aqui nessa branquinha aqui, nessa vermelha aqui. Saiu na branca pra fora,
Tá nessa vermelha aqui de cima. Então, qualquer uma das vermelhas que parar, na verdade, tá certo, né? Agora, eu vou colocar três brancas na agulha, ó. Uma, duas, três, que essa é a última fileira. Vamos ter que fazer o pezinho igual aqui embaixo, tá? Pra ficar tudo bonitinho. Então, tá saindo na vermelha. Nessa vermelha que tá saindo, eu entro com a minha agulha. E puxo. Aperto bem. Agora, eu saio nessa branca aqui, ó. Pra baixo, puxo. Agora, eu coloco duas brancas. E vou entrelaçar aqui, ó. Tá saindo nessa branca, coloco duas brancas e entro nessa vermelha aqui, ó. Assim, e puxo. Puxo. Aperto bem. E saio nessa branca aqui do meio, ó. Pra fora. E puxo. Sempre apertando bem. Agora, eu vou fazer as duas laterais, né? Tanto faz eu ir pra essa pérola ou essa. Está certo. Vou andar nessa daqui. Puxo. E vou parar nessa branquinha aqui, ó. Da lateral aqui do I, né? Pra fazer o pezinho. Então, eu vou colocar três pérolas brancas no fio. E vou entrelaçar nessa branca mesmo, ó. Coloco três. Tá ao contrário. Eu entro assim, ó, nas três brancas e puxo. Aperto bem. Sempre apertando bem. Agora, eu vou andar nessa vermelha aqui, ó. Nesse sentido. Puxo. Saio nessa branca aqui do meio, que eu tenho que andar até essa, né? Pra fazer outra lateralzinha. Puxo. Ando nessa branca aqui, de cima, puxo e vou posicionar aqui nessa que é onde é a sequência aqui pra fazer o outro, a outra pontinha aqui do I, né? Ó, do lado de cá tá tudo bonitinho, né? Vou fazendo aqui. Meninas, não esqueçam de deixar meu joinha aí, ó, quem já estiver gostando aí. Ajuda meu canal a crescer, ajudem a compartilhar os vídeos no Face, no WhatsApp, nas comunidades do G+, Pitirex, tá? Ó, entrelacei aqui, onde tá sendo meu fio, entrelacei. E quem quiser me seguir também nessas comunidades, tô em todas aí. Tô participando de tudo quase aí, viu, meninas? Ai, tudo pra divulgar esses meus vídeos. Tô saindo essa vermelha aqui de novo, pra mim sair com meu nylon ou aqui em cima, ou aqui do lado, tanto faz, tá? Então, meu nylon tá saindo aqui em cima, ó, nessa aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aí. Meu I tá pronto, igual o outro I, ó. Idêntico. Quem quiser um corpinho só, meninas, eu aconselho fazer com a pérola menor. Com a 5, com a 4, que fica mais delicadinho. Porque só um corpinho só, pô, o acesso de chaveiro, ó. Fica muito molengo, ó. Tá vendo? E é por isso que eu resolvi fazer em 3D. Então, eu vou colocar dois corpinhos, ó. Um em cima do outro. É um idêntico ao outro. E vou usar a pérola 4 agora pra tá fechando. Então, eu vou sair com meu nylon dentro de qualquer uma pérola número 6 aqui, branca. Aproveitar que meu nylon tá comprido, já vou fechar aqui com vocês. Vou até tirar o zoom pra ficar fácil pra vocês verificarem aqui aonde eu tô pondo as pérolas, né? Tá saindo nessa 6 aqui, meu fio aqui pra cima. Coloco uma número 4. Lembrando, pode fechar com a 6 também, tá? E da cor que vocês quiserem. Vou entrar nessa outra, tá saindo nessa 6 de cima, entro na 6 de baixo, na mesma direção, colocando uma número 4 no meio. E puxo. Aperto bem. Quem é novo aí no canal, menina, se inscrevam, ó. Aqui embaixo tem inscrevam-se e ativa o sininho. Aqui, ó, tem um gostei, não gostei. Deixa o joinha aí, esse que é o joinha que eu peço pra vocês. É o gostei ou não gostei do vídeo aqui do canal, tá? É muito importante vocês interagirem com o canal pro YouTube entender se meus vídeos estão agradando meu público ou não. Ó, tá saindo nessa 6, coloco uma 4 e entro
nessas seis de novo, onde nós tínhamos começado, ó, nessa de cima. Então, sai de um lado do I, entra do outro lado do I. Sai de um lado do I, é seguindo esse mecanismo aí, vocês conseguem fazer de boa. Agora, eu ando nessa quatro aqui, puxo, ando nessa seis aqui, ó. Aí, eu saio nessa seis aqui. Coloco uma 4 e desculpem algum erro de gravação, edição aqui, tá, meninas? Minha intenção aqui é só ajudar com o passo a passo, tá? Saio nessa 4 aqui. Lembrando, vocês podem fazer da cor que vocês quiserem, tá? Aos poucos eu tô chegando no fim do alfabeto, tá, meninas? É que é muitas letras e eu tenho que conciliar com os chaveiros, né? Passo nessa 4 aqui. Ando nessa 6 de cá. Assim, puxo, coloco uma 4, entro nessa 6 aqui, ó, puxo, ando nessa 4 anterior, sempre ando uma antes e uma depois, ó, passo nessa 6, ando nessa que eu acabei de colocar, essa 4, e ando nessa 6 aqui, isso eu vou casear a volta toda, né, meninas? Desse jeito, ó, já pra ir fechando, tá vendo? Ó, tá saindo nessa 6, coloco uma 4, entro na 6 de cá, ó. Tá saindo na 6 aqui, entro na 6 de cá na mesma direção. Na mesma direção. Saio nessa 4 aqui, puxo, entro nessa 6, entro nessa 4 e entro nessa 8 de cá. Puxo, coloco uma outra número 4, ó, tá saindo na vermelha aqui em cima, entro na vermelha aqui de baixo, com a 4 no meio, né, lógico. Ando nessa 4 anterior que eu tinha posto aquela hora, puxo, daí eu ando na vermelha, ando na 4 que eu acabei de pôr e ando na próxima número 6, ó, entendeu? E assim vai fechando a volta todas, meninas. Eu vou fechando, pro vídeo não ficar muito comprido. Aí, quando chegar aqui em cima, eu venho mostrar pra vocês como que eu faço a minha argolinha pra pôr o acesso de chaveiro. Muita gente aí que tá acompanhando já sabe. Mas pra quem é novo aqui no canal, né? Tem outras letras aqui dessa no canal, meninas. Eu tô fazendo todo o alfabeto. Então, tem a playlist aí, vocês podem clicar também na playlist, chaveiros em pérolas. Tem todas as letras, desde a A, tá bom? Aqui, meninas, ó, já fechei toda a volta da vogal I. Tô aqui em cima, onde eu comecei, ó, aqui com a minha agulha, ó, meu nylon. Vou colocar 7 pérolas no fio, número 4, e vou entrelaçar nessa mesma aqui, ó, da basezinha aqui, onde eu comecei. Eu faço essa argolinha pra pôr o acesso de chaveiro. Mas lembrando que é opcional, tá? Vocês põem como vocês aprenderam aí em colocar o acesso de chaveiro, do jeito que vocês já estão acostumada, do jeito que é mais fácil, né? É como eu falei pra vocês, eu sou nova aqui no ramo de chaveiro, viu, meninas? Sou nova, sou novata, tô aprendendo e ensinando vocês. Do jeito que eu aprendo, eu tô ensinando. Ou do jeito que eu tô entendendo, também eu ensino pra vocês com muito carinho e muito amor, tá? Aqui, já dei umas laçadinhas aqui, tô escondendo o meu nylon, né? Vai ficar tudo guti-guti, ó, cortando o excesso. Aí, como ficou a minha vogal I, ó. Ó, tá vendo como faz dupla? Ela não fica molenga, ó. Não fica molenga, fica durinha, tá? Então, meninas, tá aqui a minha videoaula. Muito obrigada quem ficou comigo até agora aqui no vídeo. Espero que vocês me ajudem aí, deixando o joinha aqui, se inscrevendo no canal, compartilhando, assistindo os outros vídeos que tem aqui, tá? Na indicação de vídeo, um izinho que tem aqui com pinguinho, num círculozinho, tem um i com pingo. É os outros vídeos dessa letra aqui. Muito obrigada e vão se inscrevendo aí, compartilhando, me ajudando. Que Deus abençoe a todas. Até a próxima videoaula aqui do canal, meninas. Bye!